Som das vogais, parte 2. Vocês já conheceram o som da vogal A, da vogal E ou É, da vogal I, da vogal O ou O, e da vogal U. Prestem atenção como as boquinhas abrem. Qual é o formato da boca? Olhem no espelho e pratiquem. Hoje, nós vamos ver que vogais juntinhas também formam palavras. Vejam. Quando um amigo quer avisar algo a outro, ele diz: Ei! Eu juntei o sonzinho da vogal e da vogal I e formei Ei! O cachorro, quando late no quintal, ele late Au! Eu junto o sonzinho A e o sonzinho U. Au! Eu me olhando no espelho, eu. Eu junto a vogal e a vogal U. Eu. Quando eu tenho um machucado, eu digo ai. A vogal A mais a vogal I. Ai. O cavaleiro em seu cavalo grita Eia! Eu escuto o sonzinho da vogal I, A. Eia! Quando eu derrubo algo, eu digo ui. O sonzinho que eu escuto é o U e o I. Ui. Quando eu encontro um amigo, eu digo oi. O que vocês escutam? O som da vogal O e da vogal I. Oi. E as vogais juntinhas também podem aparecer no meio das palavrinhas. Vamos ver? Ai pode aparecer nas palavrinhas papai, baile, raio. O sonzinho au pode aparecer na palavra automóvel, cacau, flauta.
sonzinho oi pode aparecer na palavrinha boi, foi, oito. O som ei aparece na palavrinha leite, padeiro, enfeite, o som ia pode aparecer nas palavras bacia, pia, tia, o sonzinho ui podemos encontrar na palavra juiz, muito, cuíca.